De longe era possível ver a fumaça saindo do silo. E de perto a certeza. O fogo estava dentro deste barracão, utilizado para secar grãos. Os bombeiros trabalharam de forma intensa para tentar conter o fogo. Com a ajuda deste duto de ar, foi possível canalizar a fumaça de dentro do barracão para o lado de fora e intensificar os trabalhos. Como que funciona a secadora? Ela joga os grãos ali dentro, eles secam com a temperatura de uma caldeira e se pega fogo nesses grãos, eles são como se fosse, como se fosse uma colmeia com vários espaços que eles ficam ali alocados. Então está pegando fogo em todos esses espaços. Qual foi a nossa preocupação? Quando eles avisaram que tinha essa situação, nós solicitamos que eles fechassem todas as entradas para que abafasse e impedisse que o oxigênio entrasse no local ali. E isso impede o incêndio. Só que já tinha se alastrado o incêndio e eles encheram de muitos grãos porque eles acharam que essa era a melhor técnica. Então tá cheio de grão. O fogo começou durante a madrugada e, segundo o Corpo de Bombeiros, não há feridos. Neste momento, eles estão esvaziando os silos. E se a gente reparar bem aqui no chão, ó, os grãos de milho estão saindo todos queimados. A destruição é muito grande por aqui. São mais de 40 toneladas de milho. Tudo foi destruído. Os donos do barracão não quiseram gravar entrevista. Eles estavam muito abalados. O incêndio ameaça até mesmo a estrutura do prédio. A estrutura é metálica. A estrutura metálica não aguenta a caloria. Então a nossa preocupação é essa. A gente começar não aguenta a diferença térmica. Então está quente, a gente vai começar a resfriar esses espaços ali dentro da secadora e de repente, e por causa do vapor, vai mudar a temperatura, a estrutura já está entortando, né? Vamos dizer assim. E se a gente jogar água, ela pode ceder. Então a gente está com essa preocupação, vamos ter que fazer com bastante cautela esse combate. Em Indianópolis, na região de Cianorte, os bombeiros também tiveram muito trabalho. Um incêndio destruiu uma parte do barracão de uma fábrica de ração. Essas imagens cedidas pelo Corpo de Bombeiros mostram o trabalho das equipes. No local havia mais de 50 toneladas de madeira. Tudo foi queimado. Ninguém se feriu. E a empresa informou que o fogo não comprometeu o funcionamento da indústria.